Nossa equipe chegou instantes após o acidente. Neto descia pela rua VF64 quando perdeu o controle da moto e invadiu a loja. Ele bateu com uma velocidade muito forte para ter batido aqui na parede e depois ter entrado dentro da loja, porque a fachada toda. Aqui estava fechado. Estava fechado, arrancou a porta inteira. Ele arrancou a porta inteira, aí. A porta arrancou inteirinha, olha. Você pode ver que tinha até o negócio aqui, não segurou. Que é a proteção. Uma proteção aqui, olha aqui, Jaraguá, vem mostrar aqui. Tinha uma proteção de ferro. Aqui, olha aqui. Essa proteção aqui, ó, ela é de ferro, ela é chumbada. É chumbada na parede. Os donos do comércio abriram as portas há 7 meses e já sentem o prejuízo. E o prejuízo se torna maior porque você ainda nem tem, como se diz, uma estabilidade, né? Você está começando, você está engatinhando ainda. Você não está firme ainda no negócio. Aí vem um prejuízo desse.